divertida na sua mente. Vamos brincar de imitar os animais. Agora uma vaquinha. Qual eles são o coelho? Mu, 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 mu. Vamos brincar de imitar os animais. Agora é o cachorrinho. Qual ele faz? Au, au, mu, mu. Vamos brincar de imitar os animais. E agora é um gato. Qual eles são como ele? Miau, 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 miau. Vamos brincar de imitar os animais. Agora é uma galinha. Qual eles são como ele? Jogue-se aprenda com Amanda.